louvar o nome do Senhor. Estamos ali com data show. Vamos louvar o nome do Senhor todos juntos. Você que tem harpa, você que não tem, tem ali para você louvar. Vamos juntos engrandecer o nome do Senhor.
Glória a Deus. Bendito é o nome do Senhor Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Hoje vai ser melhor do que foi hoje de manhã. Amém? Glória a Deus. Por que que vai ser? Estamos mais perto da vida do Senhor e estamos encerrando mais uma festividade. Aleluia. Glória a Deus. Convido aqui o presbítero Célio para fazer a leitura do nosso tema nesta noite. Aleluia. Glória a Deus. Cumprimento a igreja com a paz do Senhor. Quero estar lhe agradecendo por essa oportunidade de estar lendo a palavra de Deus, Eclesiastes capítulo 5. Coisa boa é estar na casa do Senhor. Quero parabenizar os conjuntos. Estou vendo ali as irmãs com roupas iguais, e muito a cor para mim foi uma cor bonita. Os jovens aqui, com essa frase na frente aí, trazendo o tema da festa, isso aí acaba dando um temperinho mais gostoso, né? Amém? Vamos ler? O texto diz assim: guarda o teu pé quando entrares na casa de Deus. Inclina-te mais a ouvir do que oferecer sacrifício de tolo, pois não sabes que fazem mal? Oh, bendito Deus, cujas asas estão estendidas sobre a terra, a sua proteção sobre a vida do teu povo, a que se ajunta o teu exército, que veio para receber instrução para esta batalha. Esta batalha que a qual, louvando, nós dizemos no hino que queremos estar contigo onde a luta se travar. Deus Todo-Poderoso, venha revestir a tua igreja, venha revestir o teu exército e preparar cada dia para que nós possamos avançar cada dia nesta grande batalha. Mas nessa noite, libera uma unção de poder, de graça sobre nós, através